Por que que as pessoas não conseguem manifestar o que elas querem? Por causa da consciência que elas têm, por causa do paradigma que ela tem. O que ela precisa mudar não necessariamente são os pensamentos e tal. Às vezes você está até pensando, você está criando, você está tudo perfeito. Mas no fundo do seu coração está vibrando em outra frequência. Então você tem que mudar a sua consciência. E eu vou explicar o que eu expliquei para o Misael aqui, no nossa, na nossa mente mestra, algo fechado só, que era só para ele. Vou estar dividindo com vocês aqui, que é em cima, dentro desses sim. Se você puder abrir a. Eu vou tentar usar isso aqui como analogia, abrir a tela aí e me colocar maior. Que aí o pessoal vê o grande. Imagina o seguinte: onde está o microfone? Onde está o microfone é o positivo, é a expansão. Isso aqui, ó, é o negativo, ok? Opa. Sem quebrar nada. Então nós temos aqui o lado positivo, grande, forte, que é expansão e agregar, e o lado negativo, contração. Então, contração faz ir para o negativo. Mas é tudo a mesma coisa, entende? É tudo a mesma coisa. E tudo cocria. Só que eu faço, o que que acontece? Quando você vibra com uma crença, com um paradigma, com uma consciência de escassez, uma consciência de contração, uma consciência de medo, você está vibrando. Então, eu tenho aqui esse extremo. Entenda que sempre dá para piorar, tá? Sempre tem um negativo quase que infinito aqui e sempre tem um positivo praticamente infinito também. Só que a gente não está aqui, não fica no pêndulo. Imagina que o pêndulo da vida, a respiração de Deus, o pêndulo da vida, ele não fica assim. Ah, tipo, eu estou milionário, estou pobre, estou milionário, estou pobre. Não, não é assim. Acontece da seguinte forma. Eu estou num nível de consciência. O meu nível de consciência existe aqui. Vamos supor que. Vamos colocar até mais para cá. Ó. Vamos supor que meu nível de consciência existe desde aquela pessoa extremamente miserável, aquelas pessoas que não têm água para beber, sabe? Não tem, elas não têm como comer, não tem nada, morre de desnutrição ou por sujeira da água, sabe? Coisas assim. Até o cara mais bilionário do mundo, ok? Então, vamos falar de dinheiro, né? Vamos falar que é uma coisa que a galera gosta. Então, eu tenho um nível de consciência extremo e um nível de consciência extremo, positivo e negativo. Mas a vida não acontece aqui. Você está num nível de consciência por aqui, entende? Então, cada um está num nível de consciência. Vamos supor que você esteja aqui, ok? Então, você vibra aqui. Então, você está vibrando exatamente aqui. O que que acontece? Ora, você está um pouco bem. Ora, você está um pouco mal. E aí, como que você faz para vir para cá? Aqui está a grande sacada. Você geralmente vai subir a sua energia, vai pensar positivo e vai fluir. Por você não ter consciência da riqueza, qualquer grana a mais que você ganha, você se empolga. O que que o pêndulo faz? Ele vem para o lado positivo. E se ele veio para o lado positivo, o que que vai acontecer? Ele vai voltar para o lado negativo. A compensação vai fazer com que ele volte. Qual que é o ideal? Que você equilibre, ó. Você esteja aqui só. Entende? Não tenha extremos emocionais. Como é que faz para você adquirir isso? Inteligência emocional. Então você não pode ter extremos no pêndulo. Porque o pêndulo vem, você ganha uma grana muito forte, você fica todo empolgado e gasta ela na mesma velocidade. Já viu as pessoas que ganham na loteria? As pessoas ganham no Big Brother? O que que acontece? Ela não só perde tudo que ela ganhou, como ela fica pior do que estava, que ela estava aqui. Ela ficou rica e ficou pior do que estava. É o que geralmente 98,9% das pessoas que ganham na Mega Sena acontece isso. Tem um estudo sobre isso, ok? E por que que acontece isso? Por causa do pêndulo. Ele vai fazer a compensação disso. Mas como é que faz para você sair desse pêndulo? Você
evoluindo espiritualmente, indo para a consciência, subir. A sua consciência está aqui. Aqui é suas polaridades, ok? A vida está acontecendo. Como é que faz para você sair do pêndulo? Então, o pêndulo está aqui. Eu não quero que ele volte. Você tem que subir e evoluir para cima na sua consciência, inteligência emocional, ok? Ou, e aí vem uma grande sacada. Como é que eu faço para... Eu não quero só ficar aqui, né? A gente quer ir para lá, ó, para riqueza, prosperidade, saúde, abundância, relacionamento incrível, sexo selvagem, aquela coisa toda maravilhosa. Eu quero ir para lá. Só que eu não chego lá. Por quê? Porque a minha consciência de ser está aqui, neste nível. O que eu tenho que fazer? Elevar a minha consciência. Ó, eu mudo a consciência, não o pêndulo. E o pêndulo vem para cá. E agora ele vai vibrar aqui. E se eu tiver inteligência emocional, cada vez ele vibra. Então, é como se fosse aqui um triângulo. Então, a distância daqui, ó, é muito grande, de ficar para lá e para cá, para cá e para lá e para cá, vibrando. Quanto mais eu subo o nível de consciência, então, ó, eu estou aqui, quanto mais eu subo o nível de consciência, menos espaço eu tenho para vibrar. E menos eu vibro. Então, eu não fico empolgadíssimo com a riqueza, porque eu sei que eu sou criador, eu sei que eu sou foda, e eu sei que eu que fiz isso. Não foi uma coisa incrível que aconteceu e o universo manifestou. Não, eu sei que eu sou um criador empoderado. E quando acontece uma merda, eu sei que foi o que fiz. Então, eu também não foco no que eu não quero. Eu foco no que eu quero. Então, eu não tenho extremos na minha vida. Eu não fico empolgadíssimo com aquilo e também não fico chateadíssimo, depressivo e extremamente puto com a vida e culpando todo mundo, me fazendo de vítima. Entendeu? Então, o que eu faço? Eu estou aqui no meu pêndulo, na minha consciência, que está aqui, e eu evoluo emocionalmente para cima. Mas, ó, olha que legal, eu evoluo agora a minha consciência de riqueza. No caso, a gente está falando de dinheiro, pode ser de qualquer coisa. Cada área da vida tem a sua consciência, cada um tem a consciência de cada área, lembra? Assim como você pensa no fundo do seu coração, assim você é, em cada área, em cada situação. Se você pensa que você... que homem não presta, que todo homem é cafajeste, você vai atrair o quê? Que tipo de homem? Entende? E às vezes melhora um pouquinho, você fala, ah, esse homem dos meus sonhos, ele vai, te rebenta, te trai, faz outras coisas. Ah, eu estou muito bem, e ganhei uma grana. Olha o pêndulo. Por quê? Porque você não tem equilíbrio emocional, tem inteligência emocional, e a sua consciência está aqui. Então, quanto mais você expande a tua consciência, mais você expande a sua consciência, agora eu vou vibrar aqui, ó. Eu vou vibrar no espetacular. Então, eu não vibro muito, porque eu tenho inteligência emocional, e a distância do pêndulo diminui. Então, eu fico só aqui, ó, entre espetacular e maravilhoso, espetacular e maravilhoso, espetacular e maravilhoso, e cada vez, quanto mais rico eu fico, quanto mais pobre eu fico. Porque semelhante atrai semelhante. Pode voltar, Israel. Uau! Legal, né? E aí, qual que é o grande problema? Você tem duas formas de você fazer isso. A pergunta que deve estar rolando na cabeça da galera aí, né? Que é o quê? Como é que eu faço para... Como é que eu faço para evoluir espiritualmente e emocionalmente, inteligência emocional, né? Aqui. E como é que eu faço para evoluir em direção da prosperidade? E você tem apenas duas formas. Ou você estuda tudo que eu estudei, tudo que o Misael estudou, e vai vivenciando isso, experienciando isso, lendo 106 livros, fazendo dezenas de cursos, vendo milhares de vídeos. Ou você faz, você pega um lugar onde tenha tudo isso, que é o livro Segredos da Vida, que é onde eu coloquei todo o meu conhecimento, tudo isso que eu expliquei para você, de um jeito que eu vou explicando cada lei do universo e você vai adquirindo consciência. E no final do livro, você já aprende a co-criar, já aprende a fazer tudo isso, só que tendo consciência de riqueza, consciência, quebrando seus paradigmas. Entende? Foi exatamente isso que eu fiz no livro Segredos da Vida, As Regras do Jogo, para que você consiga co-criar o que você quer realizar, todos os seus sonhos. Legal. Bacana, gente. Se vocês tiverem dúvidas, exponham suas dúvidas aí. Legal? Agora vocês podem fazer a pergunta que vocês quiserem. Tem o link aqui na descrição?
para quem quiser adquirir o livro? O livro, sim. Tem a descrição aqui no vídeo, onde você pode adquirir o livro agora. É Antônio Tony está perguntando, os estudos de Gravaboy funcionam? Não sei, não uso. Eu também não sei falar não, sobre. Não acho necessário. Tá? É tudo muito mais simples do que as pessoas complicam na internet. Só não é fácil, é simples. Mas você não precisa de um monte de coisa. Você só precisa adquirir consciência. Isso você só adquire com conhecimento, gente. Você tem que entender como as coisas são. Por isso eu fiz um livro passo a passo. É um passo a passo, um guia para vocês. Olha, lê aquilo lá, adquira consciência, cocria a tua vida, acabou. Não tem ficar com técnicas e não sei o quê e várias milhões de coisas. Não precisa disso. Onde comprar o livro? O link está aí, fixado. Vai ter um marca-texto incrível, onde você vai escrever o seu desejo também, para que você leia todos os dias e leia o livro todos os dias. Oh, Raio Moraes, eu já amava o Misael, agora te amo também. Que bom, a recíproca é verdadeira, eu também amo vocês. Aliás, adoro o canal do Misael aqui. Essa turma é fantástica, cara. Como sair do ciclo beta autocontínuo? Caramba, que complexo isso, Doc. Ciclo beta autocontínuo, tipo, você está na frequência de beta acelerado, com a mente acelerada, é isso? Você tem que concentrar, você tem que adquirir inteligência emocional para que você controle suas emoções e controle sua mente. Você não é a sua mente, você não é os seus pensamentos. Você tem pensamentos. Eu explico isso tudo no livro, mostrando quem é você. Você é a pessoa que observa o pensamento. Você tem mãos, é minhas mãos, meu corpo, minha cabeça, meu cérebro. Tinha uma pergunta que era... Se a mente não está no cérebro, onde está a mente? Em tudo. A mente está no corpo inteiro. Sua mente está aqui em volta, sua mente é enorme. Então você sente, você pensa alguma coisa, o teu corpo inteiro sente. O seu cérebro está para o seu corpo, assim como a sua mente está para o seu espírito, né? Sua alma ali. Então você tem um espírito, você é um ser espiritual que tem um corpo e que tem uma mente e que tem um cérebro. Você não é a sua mente também, tá? Tudo muito bem explicado, que bom, fico muito feliz. Eu amo essa dupla, parece o Batman e Robin. Nossa. I am the Batman. Quem é que perguntou ali sobre sair da frequência, foi beta, foi isso? É, ele está numa frequência contínua, é o Doc Game View. A frequência beta é a frequência de vigília, a frequência que nós estamos agora aqui. Se você quer sair disso, tipo, ou você está em beta, ou você está chegando próximo ali do hipnoidal, né, que a gente chama, ou senão você está lá em gama, está lá em cima, lá agitadão, sabe? Tá loucão ali. Tá frenético, tá preocupado com tudo. Uma das melhores coisas, eu já pensei assim, tá? Eu já fui muito... muito agitado. Uma das coisas que me ajudou foi a hipnose. Meditação. Meditação te ajuda a entrar nesse estado alfa. É por isso que toda vez que vocês me virem trabalhando com auto-hipnose, vocês vão me ver eu sugestionando vocês através de afirmações, através de perguntas elevadas, mas primeiro, antes da gente entrar nesse estado de aprofundamento e de fato... dar essas sugestões positivas, eu falo para vocês erguerem os olhos para cima, né? Até algumas pessoas me perguntaram por que erguer os olhos, né? Levantar os olhos para cima, assim. É para você entrar no estado alfa, liberar ondas alfa, que são ondas cerebrais que te faz ficar sugestionável para o bem ou para o mal, tá? É claro que dentro de uma auto-hipnose que eu trabalho, a gente trabalha em cima de sugestões positivas. Legal? Então, é uma forma bem interessante para você dar uma acalmada um pouquinho aí, né? Para você que é muito agitado. Faz hipnose, tá? Auto-hipnose, meditação, isso vai contribuir muito contigo. Hein? Aliás, eu acho que a hipnose, a meditação também,
e essa auto-hipnose, né, para entrar em meditação, é a melhor forma de entrar em teta, que é onde você relaxa, foca só no que você quer e vai relaxando sua respiração, para que você baixe a velocidade do seu cérebro, que ele está numa velocidade, em gama, em beta e tal, ele está numa velocidade enorme. Então você tem que baixar isso, relaxar sua respiração, focar na sua respiração para que você baixe a frequência energética do teu corpo e fazer você entrar em teta. Só que só fazer isso, percebe que as pessoas querem um certo atalho, tá vendo? Ah, como é que eu faço isso? Então eu faço isso e eu vou cocriar, né? Não, é o entendimento. Você precisa entender como todo o processo funciona, como todo o processo da vida funciona, como todo o processo de criação funciona, como todo o processo da tua mente funciona. Porque se você não entende, você vai estar chutando coisas. Você não vai fazer conscientemente. Então você vai fazer às vezes uma vez, aí outra vez não faz. Quem aqui já tentou fazer atrair o que queria, e aí uma hora funciona, outra hora não funciona, outra hora não funciona, não funciona. Não é isso a ideia. Não é isso que eu estou querendo passar para vocês. Eu quero que vocês tenham consciência e atraiam o tempo todo, a hora que vocês quiserem, tudo que vocês quiserem. E é maravilhoso isso, tá? É uma vida totalmente diferente. Deus é Fiel está perguntando aqui. Inteligência emocional é conhecer e avaliar os seus próprios sentimentos e os dos outros, assim como a capacidade de lidar com eles, e a partir daí vamos conseguir atrair o polo positivo? Inteligência emocional é você usar as suas emoções de forma inteligente. Pronto. É o mais simples possível, vamos facilitar isso. Quando você usa as suas emoções de forma inteligente, isso é um passo, isso é um processo para que você se mantenha equilibrado. Lembra do pêndulo? Então, a inteligência emocional vai fazer com que você suba o tempo todo para ter mais consciência. Você não fica o tempo todo aqui tendo... Opa, para cá. Tendo picos para lá, para cima. Às vezes, você está tão nervoso, tão estressado, que dá um pico maluco, né? Ou então, você está tão feliz, e aí, de repente, vai assim, blá, volta, e você fica triste, acontece uma coisa trágica, uma coisa extrema, sempre extremo. Você está sempre nos extremos. Por quê? Porque não tem um mínimo de inteligência emocional, que é o quê? Equilibrar suas emoções, entender que as suas emoções, elas não são você, elas duram 90 segundos, isso eu explico no livro em detalhes. Você tem certas emoções, elas se resumem basicamente todas em medo. Ou é medo ou é amor. Então, se é positivo, é amor. Se é negativo, é medo. Então, a gente vai facilitar. Eu vou facilitando isso no livro para que seja passo a passo, sabe? Para que você não tenha que ficar com essa dificuldade de fazer 300 cursos, ler trocentas coisas para chegar num negócio que não era tão complexo assim, que não era tão difícil assim. Mas as pessoas, quando não seguem um passo a passo, você vai catando uma coisa aqui no canal do Misael, vai no meu canal, cata uma outra coisa, cata outra coisa no canal da fulana, do ciclano, do outro, e no final tu não entende nada. E por isso eu criei um mapa vital, que é o mapa da vida, para entender todas as áreas, como funciona absolutamente tudo. Porque eu fui mapeando tudo isso para que eu pudesse entregar para vocês um passo a passo. Olha, é assim que faz. A verdade vos libertará. Libertará do quê? Da ignorância. Porque quando você conhece a verdade, e o que é a verdade? A verdade é aquilo que funciona. O que não funciona não é verdade. Simples. Sempre vou tentar facilitar o máximo para vocês, tá? Que isso não é algo fantasioso. Simplesmente você instalar os dedos, ou que nem muitos pensam, né? Esfregar ali a lâmpada e pum, vem um gênio. Claro que é mais bonito falar dessa forma, não é mesmo? É, isso atrai mais gente, né? Porque todo mundo quer o prático, quer o fácil, eles querem aquilo que, tipo, não preciso fazer nada e a vida vem. Gente, eu te garanto, se a vida fosse assim, seria um saco. Seria horrível. Faço assim e vem. Faço assim e vem. É só você fazer assim e vem. Certo? Seria um saco. E você vê isso nas pessoas que são milionárias e entram em depressão e se suicidam. Elas têm tudo, elas têm o que ela quiser, ela compra o que ela quiser, mas ela não tem inteligência emocional, às vezes não tem um bom relacionamento, porque ela não, se ela não está bem com ela mesma, ela não está bem com ninguém, tá? Ela não tem saúde, aí ela tem câncer. Aliás, eu queria falar uma coisa aqui, na última live que a gente fez, eu estava falando sobre saúde, e falei da importância de ter o corpo limpo
para que a nossa mente funcione melhor, nosso cérebro funcione melhor também, e a gente consiga ficar rico, ter uma vida abundante em todas as áreas. E aí alguém questionou e falou assim: o Kaiser é milionário e ele é gordinho. Ainda até brinquei, falei: você está sendo bonzinho, que é gordinho, né? Porque ele é bem gordinho. E o que que aconteceu há pouco tempo? Quem segue ele sabe, ele está com câncer. E dinheiro nenhum do mundo que ele tem vai comprar isso, vai curar isso. A não ser ele mesmo. Essa cura está dentro dele, entende? Isso foi gerado por vários motivos, porque a gente come matéria para continuar materializado. Por isso eu como arroz, feijão, frutas, legumes, verduras, etc. Quando eu como algo que não é congruente à minha frequência, daquilo que eu sou feito, isso gera uma inflamação, isso gera uma disruptura ali, gerando inflamação contínua, comendo todo dia mal, comendo porcarias, ou toxinas, metais pesados, etc. Eu já falei sobre as quatro formas de ficar doente, eu já expliquei no meu canal. Quem quiser saber mais pode entrar lá, tem lá um vídeo. E aí vai gerando câncer, vai gerando várias coisas. A tensão contínua também gera câncer, também gera doenças. É como um catabolismo. Quando a gente faz musculação, a gente machuca a fibra muscular para que ela cresça e fique mais forte. Só que tem que existir um descanso entre machucar e ficar forte. Se não tem descanso, se é contínuo, o que que acontece? Você gera um catabolismo, uma degradação muscular. Isso acontece no corpo. Quando tem, imagina que tem alguém fincando alguma coisa em você. Então você está estressado o tempo todo. Você tá, não tem inteligência emocional, mais uma vez. Você não sabe como as coisas funcionam. Você fica ansioso, louco para ganhar na loteria. Igual Yamar Oliveira que está comentando. Como é que faz para não ficar? Vou te responder. E aí você fica ansioso, você fica nervoso, você fica com medo. Só lembra, medo gera contração e amor, expansão. Quando você entende que você é imagem e semelhança de Deus, que você é um ser criador, que não existe absolutamente nada de certo e errado no mundo, vários aspectos, entende? Que são passo a passo que você tem que entender para que você esteja vibrando no amor e assim atrair o que você quiser, curando doenças, curando um monte de coisas. A gente vê aí, tem até uma moça que chama Vaiana Stibel, que ela criou o Theta Healing. Theta Healing é uma técnica de cura, de autocura, onde você. Ela curou o câncer. Disseram que ela tinha 6 meses de vida e ela curou o câncer através da mente dela, entrando em teta e fazendo isso, ok? Então você pode criar qualquer coisa na sua vida, até um câncer, se você quiser. Ou mesmo que você não queira, se estiver inconsciente. Ah, foi inconsciente, eu não sabia. Exatamente. Você está inconsciente a vida inteira, você está dentro da Matrix. Por isso você cria isso na sua vida. Aí a Mar Oliveira está perguntando: para não ficar ansioso com a loteria, sendo que toda semana gera ansiedade quando confere o jogo, como não gerar ansiedade? Eu respondi isso agora há pouco, quando eu expliquei aqui sobre a questão da consciência. Você sempre vai ficar ansiosa. Por que que você vai ficar ansiosa? Porque você não tem consciência da riqueza. A sua consciência, opa, está aqui. Você está vibrando. Aqui é positivo, lembra? Você está rica, você já sabe que é rica. Então, você não fica ansiosa, você não tem pico de ansiedade, você não tem pico de empolgação porque vai ficar milionária. Você já sabe que é real. E aqui vem a pobreza. E a ansiedade faz o quê? Puxa para o lado negativo. E o amor puxa para o lado positivo. Quando você não tem consciência, por isso eu falei, você tem que entender como funciona o processo de cocriação, o processo da vida, inteligência emocional, todos esses processos, para que você, ó, mude a consciência, e a riqueza comece a fazer parte da sua vida. Neste momento que você acredita firmemente, todos os mestres ensinam isso, você já tem que ter certeza que é seu, ter certeza que é real. Se você tem certeza, por que você vai ficar ansiosa? Não faz sentido, ok? Então, se você está ansiosa, quer dizer que você não tem certeza. Se você tem dúvida, é porque você está com medo de não acontecer. Se você está com medo, você está vibrando no polo negativo. E é exatamente isso que vai acontecer. E por isso você não ganha na loteria. Então, você fica comprando isso à toa. Então, o que você já deve ter gastado de loteria aí, já teria comprado meu livro. E cocriado, talvez até ganhar na loteria, tá? Mas primeiro, você precisa adquirir a consciência do que você quer,
para depois. Você não tem na sua vida o que você quer. Falei isso no início da live. Quem não viu o início da live, entrou, vê o início, porque foi incrível. Toda uma explicação passo a passo para que você chegasse aqui. Você não tem na sua vida o que você quer. Você tem na sua vida o que você é. E o que você é assim como você pensa no fundo do seu coração, assim você é. Provérbios 23:7. Então você é aquilo que você tem consciência de ser. Você é aquilo que seus paradigmas dizem. E o que seus paradigmas dizem? É a sua autoimagem. É aquilo que você acredita que é. Você acredita que é. O que é um paradigma? É uma crença do qual você tem certeza absoluta e não questiona. Por isso eu sempre digo, questione, questione tudo. Porque quando você questiona, você começa a raciocinar e para de refletir. Tá vendo que eu estou voltando tudo de novo na nossa conversa desde o início? Não tem muita coisa para saber. Não tem muita coisa para fazer. Você precisa adquirir consciência da sua... da realidade que você quer, e assim será. E você já imagina aquilo como se já tivesse acontecido. Por quê? Por isso que Jesus agradecia, ele já dizia, ele agradecia a Deus porque já era real, ele já tinha. É antes de ter, porque ele já tinha certeza que era real. E ele já ia para cima, já fazia o que precisava ser feito, já ia fazendo o que precisava ser feito. Mais alguma pergunta sobre toda a nossa aula, sobre tudo que o pessoal... A Silva Peçanha está falando, queremos muito livro. Silva, só clicar... O link está aí, tá na tela, né? Ah, o link está na tela aí, no bate-papo, onde vocês estão, e também está na descrição, onde você pode adquirir o livro agora, com desconto. Então, ele vai, depois que ele sair desse pré-lançamento, ele vai subir o valor. É um super livro, um curso, um passo a passo, tá? Você pode adquirir ele agora com desconto. Lembra que o Napoleão Hill fala, isso é uma coisa muito legal, crie coisas na sua vida que vão agregar outras pessoas, que vão acrescentar outras pessoas, porque aí você vai, isso vai se manifestar muito mais rápido e muito melhor, tá? Vocês lembram quais são os passos que o Napoleão Hill ensina em Pensa em Riqueza? Primeiro passo, fixe em sua mente a quantia exata que você deseja, aquilo que você deseja, você tem o desejo ardente pelo aquilo, né? Então você cria na sua mente o que você deseja, você declara exatamente o que pretende dar em troca. Olha só que legal. Lembra, se o cara estudou 25 anos, você tem que dar alguma coisa em troca. Nada vem de graça. Se Napoleão Hill não sabe o que ele está falando, então ninguém sabe, cara. O cara estudou 25 anos para escrever um livro, vários livros sobre isso, e ele fala, declare exatamente o que você pretende dar em troca do dinheiro que você quer receber. Isso a gente está falando de dinheiro, mas pode ser qualquer coisa, ok? Estabeleça uma data, e isso é fundamental, eu ensino isso no meu livro também, e defina a quantidade que pretende possuir e a importância que deseja. Quarta coisa, elabore um plano e detalhe para a realização do seu desejo e comece imediatamente. Ou seja, vai para ação. Quinto, redija um documento, um cartão, uma carteira, um cartão que você vai receber, o marca-texto vai ser esse cartão também que você pode fazer. Misael também tem isso, muito legal, muito criativo. E declare precisamente e claramente a quantia, o que você quer nesse cartão. E determine o prazo, o limite para aquilo, especificando o que você pretende dar em troca do que você está escrevendo. Então, eu quero algo, estou dando em troca o meu livro para vocês, que é um passo a passo como co-criar na tua vida. Olha só que legal. Então, eu dou o meu livro, estou mostrando para vocês como eu estou fazendo. O meu livro é o que estou dando em troca. Todo conhecimento de anos da minha vida, estudando isso, eu estou dando para vocês através de um livro, num valor ridículo de tão barato que é, em troca do que eu quero adquirir depois, com o que eu vou ganhar, entende? Então, eu dou para receber, dar e receber. Então, eu dou aquilo que eu vou, igual eu estou aqui doando para vocês, essa live, essa quantidade de informação fantástica que eu aprendi e fui modelando e fui colocando, sabe, de um jeito que ficasse prático para isso. E o sexto passo do Napoleão Hill é, leia a declaração escrita em voz alta 2 vezes por dia. Uma antes de deitar à noite e uma quando você levantar de manhã. E uma observação, enquanto se lê, acredite que já é real. Entende? O Napoleão Hill disse isso. Eu estou dizendo isso porque eu co-criei isso na minha vida. Quem entrar lá no... Você vai ver um vídeo lá
de apresentação rapidinha, eu mostrando várias coisas, eu no Jô Soares, no Ratinho, meu show lotado, tudo, eu emagrecendo, minha esposa, carros, casa, tudo que eu tenho na minha vida, eu co-criei assim. E eu criei um livro passo a passo para ensinar vocês a chegarem nesses objetivos, o que vocês quiserem. E como é que faz para fazer isso? Só entra no link, compra o livro, baratinho. Vou colocar aqui embaixo também, cara. A Silvia está falando aqui, ó. Eu fiz uma salada e não ficou boa, com muita mistura de técnica e experimentos. Ela estuda a lei da atração, essas coisas, há muito tempo. Essa live foi maravilhosa por ser muito didática, verdadeira e construtiva. Que bom, eu fico muito feliz, porque a minha ideia é passar a verdade, passar exatamente como funcionam as coisas, sem enrolação. Você vê que eu não estou aqui inventando, não, é porque ó, é só pensar, você vai atrair tudo que você quer e vai dar tudo certo, tá? Funciona, a lei da atração, ela funciona com pensamento e emoção, você atrai, eu já atraí muita coisa assim, mas você precisa fazer alguma coisa para acelerar isso, sabe? Senão você fica esperando, e aí você passa, tem gente que, você vê que às vezes carreiras, né, não explodem, porque a pessoa está ali, ela não desenvolve, não faz, acaba desistindo daquilo que era o sonho dela, para ir para uma coisa que dá mais dinheiro, e fica insatisfeita porque não está vivendo o seu propósito de vida. Quando você está vivendo o seu propósito de vida, você está vivendo o que você ama fazer, e pega isso para ajudar as outras pessoas. Isso é magnífico, e quanto mais você ajuda, você pega o teu dom, ajuda as pessoas, quanto mais você ajuda as pessoas, mais você ganha. Olha que coisa maravilhosa, né? Rita Dantas, amo muito vocês, gratidão, Deus abençoe. Obrigado, querida. Silvio, gratidão, gratidão. Manuel, eis que a prosperidade está batendo em nossa porta. Exatamente, falou tudo, cara. A gente atrai coisa o tempo todo. Vocês acham que vocês estão nessa live aqui à toa? Vocês poderiam estar fazendo qualquer coisa. Vocês atraíram esta live para vocês, vocês atraíram essa oportunidade, essa situação para vocês, entende? Então, o tempo todo o universo está te dando oportunidade, o tempo todo o universo está mandando coisa para você. Você pega ou não. Aí cada um tem o livre arbítrio, né? Cada um tem aquilo que merece. Vocês merecem ter o melhor. Vocês merecem ter uma vida abundante, uma vida espetacular, tá? Legal, a galera tá adquirindo ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar lá no meu Insta também. Tudo bem por ti, Gamonal? Show. Fica à É, a galera vontade aí. meio que uma dificuldade que eu vou colocar no meu Insta lá também. Daí é só você arrastar para cima lá, que daí você vai conseguir ter acesso, tá? Eu tô louco Show. para pegar esse livro aí, você falou que o tipo de papel, né? Nossa. Nossa, é muito chique, muito legal. É um papel amarelado, ele é um papel amarelado, por isso ele chama pólen, né? Que ele tem uma cor de pólen, e ele tem uma textura muito bacana, ele tem 90 gramas, é diferente. Cara, é diferente. Você vai pegar um livro fininho, é outra coisa, sabe? Esse livro não é para ler, entende isso? Esse livro não é para ler. Este livro é para estudar, é para vivenciar. Você vai. Sabe, tá agarrado com esse livro o tempo todo, porque ele vai transformar a tua vida. Eu falo sobre muita coisa no livro. Eu vou te contar tudo. Por isso chama Segredos da Vida, as regras do jogo. Como é que é o grande jogo da vida? A vida é um ponto de vista de experiências sequenciais de um grande jogo dividido em quatro áreas. E eu te explico quais são as regras dele. Então, todas essas leis em detalhe, como funciona cada coisa. Como você tem que ampliar, como que você vai fazer para. De acordo com o que você vai lendo, você já vai expandindo sua mente, tá? Não tem que ficar fazendo um monte de coisa, não. Você vai adquirindo conhecimento, você vai expandindo sua consciência, e quanto mais você lê, automaticamente você vai tendo consciência. A Tassiane falou: ó, acabei de comprar o livro, estou feliz. Fazia tempo que não escutava o Misael. Estava vendo. Opa, subiu. Estava vendo outra live e apareceu o Misael e entrei. Amei. Que bom. Maravilha. Que bom ter você aqui, Tassiane. A Milena está falando, faz sorteio. Do quê? Lembra de uma coisa. Nada vem de graça nessa vida. Nada é de graça. Lei de dar e receber. Todo efeito teve uma causa.
Por mais que você ganhe algo de graça, eu vou explicar uma coisa muito importante aqui, tá? Muita gente às vezes fala assim, ah, dou um livro, me dá o seu curso de graça. Eu não sei de onde as pessoas tiram essas coisas, por que que elas querem isso de graça. É o tipo de consciência, gente. Isso é consciência de gente pobre, porque a gente rica vai lá e compra. O cara quer fazer questão de pagar para que ele não fique devendo. Porque lembra, não existe nada de graça. Se você recebeu alguma coisa do universo e não deu em troca, eu falo sobre isso dentro do livro. Tem uma parte que é o que, que acontece quando você cocria algo magnífico sem ter feito nada. Tipo, ganhar na loteria. Você foi lá, jogou na loteria e não deu nada em troca. Por isso que o Napoleão Hill fala o que, que você vai dar em troca para a sociedade, o que, que você vai dar em troca para o mundo. Então, quando você não dá nada em troca, o que, que acontece? Você vai perder isso. Isso vai ser tirado de você de alguma forma. Você vai ter que pagar, ok? Você vai pagar. Por isso, lei de dar e receber, lei da colheita, ação e reação. Para toda ação, existe uma reação oposta àquilo que você faz. Então, quando você recebe algo de graça, se você não der algo de troca, vai acontecer, algo vai te ser tirado de você para que seja doado, de alguma forma, tá? Então, pode acontecer um monte de coisa. Na maioria das vezes, quem ganha na loteria, o que que acontece? Fica pior do que estava. Não só fica, volta para a vida que estava. Por quê? Porque antes de ganhar, ele não tinha consciência da riqueza. Alguns têm, alguns não. Ele não tinha consciência da riqueza. Então, quando ele tem o dinheiro, ele faz tanta merda com o dinheiro que ele entra em falência e perde muito mais do que ele ganhou. Então, ele tem que dar alguma coisa em troca. Já tem gente que ganha na loteria, ganha em certas situações e começa filantropia. Por que, que você acha que os milionários fazem filantropia, gente? Só porque eles são bonzinhos? Por que, que você acha que as pessoas doam coisas? Por que, que as pessoas ajudam as pessoas lá na África a criar poços artesianos, sabe? Cara, é doar para o mundo, é abundância, é compartilhar. É o que o Israel chama de como é que é? Transbordar, sabe? Quanto mais você dá para o universo, por isso a gente vem aqui de graça. Tem quantas horas eu estou aqui, Israel? 2h20 falando com vocês. 2h20 de graça, sem cobrar nada. Vocês têm acesso aqui, isso vai ficar salvo aqui. E vocês podem acessar, estudar, porque o que eu falei aqui, com certeza vocês não captaram nem 20%. Pode ter certeza disso. E não é porque vocês são burros, não, tá, gente? É porque a gente não capta realmente. Por isso tem que ver várias vezes. Quando você ouve uma informação muito importante pela primeira vez, você adquire um tipo de consciência. Quando você ouve uma coisa importante pela segunda vez, além de você perceber uma coisa que não tinha percebido, por quê? Eu estou falando. Então está vindo informação no seu ouvido. E aí eu viro e falo assim, não, porque é sobre dinheiro, e aí você pode atrair a sua mente e fazer, tuf, vai lá no dinheiro já imaginando. A gente só consegue pensar em uma coisa cada vez. Então, quando você está lá pensando, imaginando, o que que acontece? Eu continuo falando, só que você não está prestando atenção, você está na sua mente. Você está focando na tua mente. E aí você volta. E aí você volta e faz uma ligação sobre o que eu estava falando. E continua. Quando você ouve pela segunda vez, pela terceira vez, pela quarta vez, além de perceber uma coisa que não estava ali, ou seja, que você não tinha visto, agora você percebe uma coisa em você que não tinha. Você adquiriu consciência. E aí você expandiu a tua consciência. E olha só que maravilhoso, sabe? E aí você vai adquirindo cada vez mais consciência. Por isso, veja essa live 300 vezes. Porque aqui eu estou dizendo exatamente como que você cocria. Só que não tem como explicar aqui num vídeo como que você adquire uma consciência. Então, como é que você faz isso? Vivenciando, lendo o livro, estudando o livro, fazendo os exercícios. Tem vários exercícios lá, muito legais, práticos mesmo. Tudo muito simples, gente. Não tem complicação, não tem técnica infinita, não tem isso. Você vai ficar rico, você vai ficar saudável, você vai ter um bom relacionamento, você vai ter uma conexão divina com Deus, com a espiritualidade, com o universo, com o que você acreditar, tanto faz. Desde que você tenha consciência de ser. Lembra, você não atrai o que você quer, você atrai aquilo que você é. E você é assim como você pensa no fundo do seu coração, dentro dos seus paradigmas. Lembra daquela imagem da caixa matriz, que aí tem um guardião que protege? Eu explico isso, tudo isso, como é que faz para você sair desse guardião, como é que você faz para ele dormir, como é que faz para você ter a vida que você quer. Olha lá, o Doc está falando, a repetição abre dimensões da consciência. Vejo isso cada vez que leio o mesmo livro. Exatamente, cara, fantástico.
Quem é próspero tem que tirar essa palavra da vida da pessoa. De graça, só o demônio oferece. Nem o demônio. Tudo é mérito. Nada é de graça. Nada é de graça na vida. Entenda isso, porque quando você começa a querer coisa de graça, isso vai ser tirado de você de alguma forma, entende? Então, não é uma coisa muito boa. A Flávia está falando, vou ver 3.000 vezes. Ah, tem um detalhe interessante, né, o Gamonal, que contribui bastante para vocês aprenderem numa velocidade maior, assim, né? É justamente aumentar a velocidade. Essa live que vai ficar salva, vocês vão poder ter acesso a ela novamente. Acelerem a velocidade aqui, coloquem 1,5, 1,7. Eu e o Gamonal, a gente assiste cursos que a gente compra em 2,0, não é mesmo? Em 2,0 a gente assiste. Quanto mais rápido você acelera, óbvio que você tem que entender, tá? Sim. Quando você acelera a velocidade do vídeo, o que que acontece? É como se você estivesse dirigindo um carro. Se você dirige a 60 por hora, você está na estrada, tranquilo. Você consegue prestar atenção, bater papo, olhar para trás, olhar no celular, olhar a hora e tal. Agora, dirige a 160 km por hora. Se você piscar, você capota, entende? Então é o quê? Prestar atenção total, consciência total ali fixada, totalmente consciente naquilo que está acontecendo, e você vai captando. Só que eu não faço isso uma vez, eu vou ver inúmeras vezes a mesma coisa. Igual eu falei sobre o vídeo, o filme O Segredo. Eu já vi inúmeras vezes, nem sei quantas vezes já vi. Porque toda vez que eu vejo, eu falo assim: caramba, olha só, não tinha sacado essa. É muita informação, gente. E nessa live aqui eu dei muita informação para vocês. Muita. Pode ter certeza que precisa de muita coisa. O Doc Game está falando como vencer a barreira do terror. A barreira do terror está exatamente embaixo do guardião. Lembra da foto que eu mostrei do guardião? Ele está exatamente. Quem não viu, entrou depois, só voltar o vídeo e ver tudo novamente, que eu mostro cada foto, cada coisa, tá? E eu explico no livro em detalhes. Porque é muita coisa, eu ficaria aqui por quantas horas? Imagina quanto tempo eu demorei para escrever esse livro? Quantos anos? Né? Demorei quase 5 anos. Foram 4 anos e 9 meses para escrever o livro. Imagina? Colocar isso tudo que eu sei no papel. Primeiro, porque eu não sou escritor, né? Então, eu precisei de tempo, eu precisei de muito estudo, eu ia mudando cada coisa, então, eu ia aprendendo umas coisas que não funcionavam, eu ia mudando, colocando, exato, eu só coloquei ali o que funciona, a verdade. O que funciona? A verdade é o que funciona. O que não funciona não está ali. Flávia, como assim acelerar o vídeo? No YouTube, Flávia, tem um botãozinho que é uma ferramentazinha que você clica nela e acelera a velocidade. Tem como mostrar aí, Zé? A velocidade de reprodução. Tem sim. Tem um. Chama detalhes. No está escrito detalhes, você clica e está lá. Velocidade de reprodução. Tá normal, você vai colocar 1,25, 1,5, 1,75. Ao vivo não tem como você acelerar, mas lá tem como você acelerar. Tá aparecendo minha tela aí, não tá? Tá. Tá, Pode beleza. Aqui mostrar. embaixo. Aqui embaixo vai ter uma engrenagemzinha, ó. Tá vendo aqui, ó? Detalhes, né? Clicou aqui, vai aparecer algumas opções aqui, ó, tá vendo? Ó, velocidade de reprodução. Tá em normal, né? Você clicar nessa flechinha aqui, vai aparecer várias opções, ó. Tem 1,25, 1,5, 1,75. Da maneira como o Gamonal fala, ele fala de forma pausada, você tranquilamente pode assistir em 1,5, 1,75, né? Eu assistiria tranquilo em 2 aqui. Mas comece com 1,5, sei lá. Vai acelerando conforme você consegue entender. É importante que você Aquilo que você entenda. sentir confortável, né? Que você tem que entender. Aquilo que você sentir confortável, você coloca na velocidade. O Jailson Vieira está falando: que trabalho mais lindo, parabéns. Estou orgulhoso de você, meu irmão. Isso é mais uma bênção. E satisfação por você estar gerando valor através de uma criação sua. Provavelmente você criou. Com certeza. Obrigado, querido. Aliás, é muito legal. Eu acho que não tem coisa mais gostosa do que doar, do que a gente transbordar, tá?
é muito melhor do que ganhar, pode ter certeza. Quando, se você acha que não, é porque você não está doando o suficiente. Porque ver alguém feliz e ver alguém realizado, ver alguém transformado por sua causa, não tem preço, cara. Não tem preço. A Tassiana está falando, quando você vem para o Recife? É, a minha ideia é estar indo, eu amo viajar, tá? É um dos meus sonhos, viajar o mundo inteiro, o país inteiro. Eu conheço 6 países e 39 cidades. Já estive pertinho da cidade do Misael, a gente não se conhecia ainda, se não tinha ido lá. É, já fui fazer shows lá, e eu quero fazer, depois da pandemia, eu quero criar seminários ao vivo, onde a gente vai poder estar ali ao vivo. É um seminário onde tem música, onde tem show, onde tem experiências, vivenciando ali experiências físicas, testando na prática, quebra de paradigmas, conhecendo sobre relacionamento, conhecendo sobre a vida inteira, conhecendo sobre área profissional, como achar o seu propósito de vida, tudo no mesmo seminário. São 50 horas de seminário, são 3 dias. É sexta, sábado, domingo, o dia inteiro comigo. O tempo todo. Quero fazer isso pelo Brasil inteiro. Então, vamos ver. Se essa pandemia deixar, né? Se a gente parar com isso. Dentro do livro eu explico como foi criada essa pandemia, como é gerado esse no inconsciente coletivo, quando você acredita em várias pessoas, tem um experimento dos 100 macacos, para quem já conhece sabe o que é isso. Depois que adquire 100 pessoas, cria-se uma consciência sobre aquilo e isso se materializa, isso se vira verdade, ok? Eu explico tudo isso no livro. O livro, gente, é até difícil explicar o que tem no livro, tá? Porque tem tudo sobre a vida, segredos da vida, as regras do jogo, né? Então tem muita, muita coisa maravilhosa. Você quer realizar os seus sonhos da sua vida, você quer ter inteligência emocional, você quer descobrir as leis do universo. Cara, tudo você tem no livro. Tá tudo nesse livro. Por isso, eu criei de uma forma prática. Algumas pessoas falam assim, ah, pô, você podia fazer um curso. Posso fazer um curso? Eu pretendo fazer um curso sobre o livro. Então, é uma forma de agregar valor a vocês, vocês terem um conteúdo gigantesco. São quase 5 anos escrevendo esse livro, colocando todo o meu conhecimento. Eu vou fazer 41 anos de idade, então eu tenho muita experiência em relação a isso, porque eu já faço isso de 2006, que eu estou estudando isso, desde 2006 que eu conheço a lei da atração, que eu conheço esse tipo de coisa, e eu vou estudando cada dia mais, ainda estou aprendendo, tá? Sempre tem algo para aprender, você nunca vai saber tudo, então sempre tem algo para aprender, e eu coloquei tudo que eu sei, tudo que eu coloquei em prática, de como eu co-criei a minha vida, como eu emagreci, como eu achei a mulher dos meus sonhos, como eu co-criei a minha carreira, sabe? Como eu faço shows, como eu loto os shows, como eu faço isso na minha vida. Eu coloquei tudo, tudo lá. Estou entregando uma. Eu não sei nem dizer o quê, sabe? É muito legal. Quem conhece meu trabalho, quem conhece meus shows, quem conhece minha. Eu gosto muito de um exemplo que eu dou, tanto no livro, eu mostro passo a passo como eu fiz para co-criar meu show e fazer a galera gritar: vem para o show do Gamonal. Tem até esse vídeo na internet aqui. Se imagina 2.000 pessoas gritando, vem pro show do Gamonal, sabe? Cara, é muito legal porque dá até um arrepio aqui só de lembrar. Eu co-criei todo o meu show antes de acontecer, eu não era ninguém, eu não era nada, eu não era conhecido, tá? E eu fui criando um show, um atrás do outro, fazendo show, até fazer um show no maior teatro que tinha, tá? Para 2.000 pessoas, um teatro chiquérrimo, um teatro de Minas Gerais inteiro, tá? É um teatro maravilhoso. Lotado, e eu pego o celular. Eu já tinha visto isso, obviamente, como já expliquei. Eu co-criei isso. Eu pego o celular e viro assim: teatro lotado. Primeiro, para lotar o teatro, tive que co-criar isso, obviamente. Tive que fazer divulgação, tive que ensaiar, tive que fazer o show. Lembra, sempre tem que fazer alguma coisa. E eu dei o show maravilhoso para as pessoas. E eu com o celular na mão, olho para a galera assim: a galera grita, vem para o show do Gamonal. Luiz Gamonal. Luiz Gamonal. Você é um excelente artista. Quando você entrar lá para comprar o seu livro, você vai ver o vídeo e o vídeo mostra isso. O Jô Soares falando, Luiz Gamonal, então, o Ratinho Luiz Gamonal me chamando, entrando no programa, o Sacomani elogiando, falando que tudo isso foi co-criado, gente. Isso não aconteceu do nada. Sabe? A carreira, a fama, tudo isso, nada na vida. Você acha que a Anitta tem esse sucesso absurdo? Ela sempre teve certeza do que ela era. Você pode ver, na Netflix tem
a história dela, eu vi a história dela, eu estudo sobre a história de quem é famoso, de quem é rico, de quem é próximo, quem é bilionário. Então, eu vou modelando essas pessoas para que eu adquira mais consciência de ser. Como eu nunca tive bilhões, é muito difícil ter isso. Então, eu vou gradativamente ganhando milhões para chegar a bilhões. Entende? Então, eu vou ganhando vários mils, 100 mils, 200 mils, 300 mils. Quando eu faço o meu primeiro milhão, o que que acontece? Eu tenho consciência de ser milionário. Então, fazer 2 milhões, 3 milhões, 4 milhões é mais fácil. Até chegar a 1 bilhão. E aí, acabou. Como é que vocês acham que o dono da Amazon, que é o cara mais rico do mundo hoje, né? Ficou milionário. Ele agregou valor à vida de bilhões de pessoas. Por isso ele é bilionário. O que que você compra no site dele? Absolutamente tudo. Ele te dá coisa de graça? Não. Ele te entrega uma coisa maravilhosa, facilita, te entrega na tua casa. Ele facilitou. Como é que você ganha dinheiro, gente? Resolvendo o problema das pessoas. Eu criei um livro que resolve o seu problema. Seu problema é ser rico? Está ali no livro. Seu problema é atrair um amor para a sua vida? Está ali no livro. Seu problema é saúde? Está ali no livro. Seu problema é o quê? Está ali no livro. Você resolve o seu problema. Então, eu resolvo o seu problema, você me paga, todo mundo fica feliz, e eu, com esse dinheiro, eu crio meus sonhos. É simples assim. Então, se você faz algo para alguma pessoa, resolve o problema dela, você recebe em troca. Só que, lembra, você sempre recebe mais do que deu.